Oi, escorpião! E aí, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Vamos lá para mais uma leiturinha. Dessa vez vamos fazer o jogo da torre, né? Para você que está numa fase complicada, você que está na fase da torre, né? Vamos voltar a nossa leitura para relacionamento, tá? Aqui é para quem está passando por momentos difíceis no relacionamento. Muitas vezes a relação acabou, vem de uma relação ou está em uma relação tóxica e a torre vem chutando, né, a porta para nos tirar dessa situação. E muitas vezes dói, deixa a gente sem chão. Mas vamos ver aqui o que tem para os escorpianos, né? Os escorpions. Vamos ver aqui, signo de escorpião. Para leitura particular, meu contato está aqui na descrição do vídeo, tá bom? Vamos lá. Signo de escorpião. O que é que a gente tem aqui? Deixa eu dar uma embaralhada. Escorpião. Soprei antes de cortar ou eu cortei? Nem lembro mais. Vamos lá. O que é que vem antes dessa torre para escorpião? O que é que tem aqui antes? Relacionamento. Leitura intuitiva e atemporal, tá? Qualquer momento que cair no seu colo é porque tem uma mensagem para você. Se não se conectar, solta para o universo que ela tem endereço certo. Vamos lá? O que é que a gente tem aqui? Escorpião. Antes da torre, o que é que veio nessa relação? O que é que veio nesse relacionamento? Antes dessa torre. Como estava o relacionamento? Muita carta. Como estava o relacionamento antes da torre? Como estava o relacionamento antes da torre? Ué, deu uma bugada aí no vídeo. Como estava esse relacionamento antes da torre? Gente, não quer sair não. Saiu. 3 de ouros. E depois a torre, o que é que vem? Dois arcanos maiores, hein? A força e a temperança. Elementar. Tenho aqui o 9 de copas. As de copas. 7 de espadas. Conselho da espiritualidade. O diabão. Vamos lá. 3 de ouros. Antes dessa relação, eu vejo aqui 3 de ouros é uma carta que fala de parceria, sabe? Mas existiu aqui um desequilíbrio. É como se alguém estivesse se metendo na sua relação, entendeu? Alguém se meteu na sua relação. Houve algo que é como realmente se alguém estivesse se metendo. Pode ser, pode estar relacionado a alguma religião. Por causa de uma religião, por causa de algo em uma religião, seu relacionamento foi afetado. Clarifica esse 3 de ouros, por favor. Clarifica esse 3 de ouros. 4 de ouros. Mais uma carta, por favor. Esse 3 de ouros. Não, uma carta só. Mais uma carta para esse 3 de ouros. Antes da torre.
Antes da torre. Antes da torre. Mais uma carta para esse 3 de ouro, por favor. 4 de espadas. Clarifica esse as de copas. Gente, o que eu tô vendo aqui é como se o que aconteceu parece ter sido muito rápido, sabe? E tá envolvido com alguma religião. O que me parece aqui é que, sabe aquela coisa de pessoa entra para uma religião e, sei lá, para uma determinada igreja, templo, e o pessoal do templo, né, o pessoal dessa igreja, assim, eles são muito rígidos, são muito rigorosos, né? E eles passam a se meter no seu casamento. Eu vejo uma questão financeira aqui, como se estivesse afetando financeiramente o seu casamento, a sua relação, e fazendo e deixando você de lado, como se o seu parceiro ou sua parceira estivesse deixando você de lado, sabe? Estivesse se dedicando demais a essa igreja, a esse templo, não sei. Mas isso afetou a relação de vocês. Tem a ver com uma religião, com uma doutrina, com algo relacionado à religião, tá? E que estava afetando, inclusive, a parte financeira de vocês. E é como se seu parceiro realmente estivesse trabalhando muito para a igreja, se dedicando demais a essa igreja, tudo, e o casamento estivesse ficando de lado. E aí veio a carta da torre. Me dá uma carta para essa torre, por favor. Uma carta para essa torre. Pode ficar essa torre, por favor. Valete de espadas. Essa pessoa passa a defender tanto. E é uma pessoa que chegou na religião agora, sabe? O que me parece é que é alguém muito novo, mas está defendendo com unhas e dentes, sabe? E a relação desgastou. Clarifica esse 9 de copas, por favor. 9 de copas. Nove de copas. Aqui, ó. 6 de copas. É como se estivesse, inclusive, afetando os bens da família. Estava afetando vocês financeiramente, afetando os bens da família, heranças de sua família. E aí teve uma separação e vai haver uma briga. Não sei se vai chegar aí para a justiça, talvez chegue. Eu vou clarificar aqui. Mas tem uma briga, assim, cada um querendo tomar o que é seu, achando que tem direito a isso ou aquilo, entendeu? Mas é por conta dessa doutrina, a pessoa tá muito bitolada, sabe? E isso afetou o casamento, e isso tá fazendo com que essa pessoa tenha muito gasto, e inclusive tá afetando as economias da família, tá afetando os bens da família. E vai haver aqui essa separação, tá? Essa separação vai trazer uma briga por herança, uma briga por bens. Depois dessa torre, depois que essa fase passar, você vai entender que você passou por um livramento, tá?
Vem um livramento muito grande. Você vai entender que você pulou uma fogueira, sabe? Que assim, foi melhor ter acontecido isso, certo? Porque agora você tá mais leve, você tá mais tranquila, você tá mais forte, você tá mais resiliente, você tá mais equilibrada. Você vai conseguir voltar a equilibrar a sua vida com leveza, tá? Você vai entender que foi realmente um livramento. Clarifica esse diabo, por favor. Um conselho da espiritualidade. É como a generosidade se disfarçando de diabo, sabe? Isso acontece muito, tem muita corrupção em várias igrejas, não estou generalizando, tá? Mas existe sim algo muito, eu considero até macabro, sabe? Em algumas religiões, onde a pessoa já não tem nada e é obrigada, é persuadida a dar o pouco que tem. Então, é como se essa pessoa que você tava entrou nesse esquema, sabe? Foi feita uma lavagem cerebral e você se livrou. Aqui tá vindo muito como livramento para você. Muito. Muito forte como livramento. E como é que vai ficar a vida agora de Escorpião? Cuidado, tá? Cuidado com pessoas querendo sabotar você, certo? E eu vejo você aqui se blindando, mas se blindando com força, assim, muito bloqueada. Mais uma carta, por favor. Mais uma carta. O que é que o Escorpião deve fazer? O que é que o Escorpião precisa fazer? É bem sério isso, viu, gente? Veja a situação com outros olhos, né? Você tem que enxergar com outros olhos. Você tem que entender isso realmente como livramento. Dói, dói. Porque você amava essa pessoa, a relação de vocês era muito boa. Mas chegou a hora, né? Chegou o momento de cada um ir pro seu lado e você tá se livrando de algo muito pesado, tá? Entenda como livramento, porque esse envolvimento é realmente bem pesado. Tá bom, Escorpião? Bom, espero que dê tudo certo. Vai dar certo, né? A temperança vem aqui falando de proteção, de equilíbrio, sabe? Você não tá só. Realmente o universo te livrou de uma braba, assim. Agradeça muito, tá, Escorpião? Então é isso, meus queridos. Muito obrigada por ter ficado até aqui. Fiquem com Deus, Nossa Senhora Balagianjo te proteja. Beijo!